certo? Renato Alves! Renato Alves! E para fazer entrega,
Patrícia, calma. A gente vai acumulando aqui, né? Uma série de livros aqui, daqui a pouquinho a gente vai. Aí está. Obrigado. Pode subir, Vivian. Por favor.
81,34 metros, o Yellow Power, trator Yellow Power, o senhor Joanes Elde. Para aplaudir. Vem cá, senhor Joanes, vem aqui, vem aqui. Nossa senhora, parabéns. Olha aí, ó. Pra você que pensa que já é velho, tá aí, ó. Faça como o senhor Joanes Elde. Para entregar a premiação ao senhor Joanes, eu convido o Gustavo da Volta. Olha, Gustavo. Parabéns, seu Joanes. Para que a juventude que vem por aí sirva, né, seu Joanes, como exemplo. Com 89,76, 89,76 metros, com o trator Silver Star, o Ericus. Por Alves, eu convido o representante para entregar a premiação da Vida Grossiense, seu Coutinho. Parabéns, seu Coutinho. Parabéns, obrigado pelo carinho para entregar o troféu ao líder, né, que fez a maior metragem, ao trator Silverstar, com a champanhe também, tem direito a champanhe, rapaz. Vai lá, vai lá, vai lá, eu quero ver. Corre! Ô, vai cá não! Senhora! Aê! Tá com a exposição do mundo, rapaz! São Luís já se preparando, vocês são seguros a puxar, a torcida vai esperando, vamos lá, rapidinho então. Primeira de puxada, Trindade!
para o Moisés, terceiro colocado, categoria 3.400. Agora eu vou chamar, segundo colocado, com a metragem de 95.20. Ele da equipe, Trator Bandido, Luiz Antônio da Silva. Alô, Luiz, chega por aí. E para fazer entrega para ele, vou chamar meu amigo. Tirando foto aí, pessoal. Agora sim, eu vou chamar ele, o grande campeão da categoria 3.400, da equipe do Luque Vigarista, Geraldo Reis. Aê, Geraldo Reis, o campeão do Luque Vigarista. E para fazer entrega para ele, vou chamar meu amigo Gilson da Seiva da Pecuária. Aê, Gilson, chegando por aqui para fazer entrega.
Eu pensei que ele ia virar um tatu. Tá cavucando, rapaz. Nosso amigo Luiz, pode chegar aqui, Luiz. Vamos para o Luiz, pessoal, seu Luiz. Aí, cadê o aplauso? Vamos para o Luiz, pessoal, na comissão aí. Aplausos, seu Luiz, valeu. Eu convido o Coutinho, representante da Agrociência, para entregar o troféu. Aí, chegando para o Coutinho. Olha o aplauso. Olha o aplauso, Coutinho, também aí. Salve aí, Coutinho. Vou ter que juntar aqui o Coutinho. Da Agrociência, convido ele, o piloto arrojado também, Luiz Antônio da Silva, trator, trator bandido. Aê, cadê o bandido Luiz Antônio? 35, se arrumou o trator. Trator bandido. Nosso amigo Anjo, para entregar o troféu às mãos do piloto. Esse é o da Silva. Anjo aí! Aí, galera, Paulo, para o Anjo da Cristal! Aê! Anjo da Cristal recebendo a prova aí, galera. Vamos convidar ele que percorreu na terceira puxada uma metragem de 80.82. 80 metros.82 na terceira puxada. O trator campeão de que vigarista, Henrique Heller. Aê! Roda demais, pessoal! Henrique Reis! Eu convido o representante da Vander Ruber, o nosso guerreiro Adriano, passando o troféu, a premiação ao piloto campeão que conseguiu atingir. E a Jaqueline vai entregar o print, Jaqueline! Ah, meu amor!